Oi gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19, aqui é a minha mega fazenda do Matopiba. E hoje eu vou comprar os primeiros cavalos aqui da fazenda. Hein? No vídeo passado, vamos pegando o caminho que eu. É, tem que comprar um negócio aqui. Daí eu vou falar assim que eu pegar o caminho, eu vou falar do vídeo passado. Temos que pegar um transporte aqui. Aqui no momento eu tô sem nenhum mod que transporta muito cavalo. Cadê esse que não transporta cavalo, não transporta cavalo, não transporta cavalo, só esse que transporta cavalo. Vamos pegar essa coisinha aqui. Um vermelhão muito bonito. Ok. E pra casa tem dinheiro pra comprar isso? É. Nem vai ter que fazer nem empréstimo. Legal. Vou pegar a estrada aqui. Como é uma coisa muito leve, eu vou com essa caminhonete aqui mesmo. Então, no vídeo passado, se você não viu, foi o vídeo recolhendo a palha. E o nome do vídeo está aí. Massey Ferguson 95X botando pressão realmente. Eu ainda estou pensando no nome, que eu ainda não coloquei o nome lá, então vamos lá. Vou tentando inventar o nome aqui depois de o vídeo sair. Massey Ferguson 95X Turbo realmente botando pressão no recolhimento de palha. Aê, acertei. Deve ser isso, procure aí. Então, aquele vídeo foi pra mim o melhor vídeo de simulação da parte de trabalho com um trator antigo, que o MF95X Turbo. Ele tem 120 HP e é antigo, muito bom. Então nós vamos dar um monte de viagens aqui, eu não vou mostrar todas, só vou mostrar a primeira aqui. Será que eu tenho dinheiro pelo menos para comprar esses dois cavalos? Será? Quanto é que custa cada um? 5? E a estrada aqui é muito boa. Limitada a 90 por hora, eu faço quase qualquer curva. Também tá andando lisinho aqui, né? 60 FPS, aí fica uma maravilha, né? Aí consegue fazer as curvas brincando. Então, veja esse vídeo do Massey Ferguson 95X Turbo realmente botando pressão no recolhimento de palha. Foi uma maravilha usar aquele trator com câmbio manual, que eu uso o veículo control add-on. Juntando tudo isso, o trator, o recolhimento de palha com marcha manual, ficou uma simulação muito boa. 99,9% boa. Eu não sei o que que falta ali. Mas falta algo. Faltou eu ter um volante, né? Um G27, G29, sei lá. Mas daí ficava 100%, né? Que maravilha. Então, pela primeira vez eu vou comprar animais. No vendedor de animais aqui. E parece que eu vi o granjeiro comprando animais. E é pra cá. É, pra cá mesmo. Então eu nunca tinha comprado animais. Vamos lá. Mostrar esse último, esse primeiro. Já passei? Não, né? Ah, não, é ali na frente. Eu não lembro mesmo, hein? Eu nunca comprei animais aqui. É aqui, ó. Bem aqui que tem o ponto de venda. Aí. Vamos comprar animais. É só clicar. Vamos sair lá fora e apertar R. Vamos ver como é que é. Mais simulação. Aí que maravilha. Vamos lá. Não, mim não quer porco. Mim quer cavalo. Eu vou comprar pela sequência dos cavalos. Vou comprar 10 cavalos, eu vou comprar na sequência. Um desse e um desse. Vai dar 10 mil. Vamos apertar espaço para ver o que acontece. Será que comprou? Será que comprou? Vamos apertar N aqui para ver. Não comprou! Por que será?
Porque não tinha dinheiro, né? Vamos fazer empréstimo. Vamos fazer um empréstimo aqui lá de uns 100 mil para parar com essa miséria. Tem muita soja para vender, mas não tem. Não tem. Como é que se diz? É, vai precisar mais de 100 mil. Deixar quase 125 mil aqui. Agora vamos tentar de novo. O dono da loja aqui falou: você não tem dinheiro. Vamos abaixar essa tampa aqui para ajudar também. Eu acho que abaixa, né? Nunca usei essa coisa. Aí, abaixa. Aí, show. Ok, agora sim, dá pra nós ver quando o animal entrar lá dentro. Dá nada, né? Vamos lá, agora sim. Agora vai dar certo. Agora tem dinheiro. Então, comprar pela linha. Um, dois. Aí, agora tem que dar. Haha, aí deu, hein? Tá aqui os cavalos. Essa câmera aqui tá muito bagunçada. Aí, pronto. Compramos nossos primeiros cavalos. Deixar ali abertinho ali para eles tomar um arzinho, né? Isso aí, vamos voltar para casa. Ah, até que enfim. Começando a mexer com os animais depois de uns 6 meses, eu acho. Já tô há muito tempo nesse mapa e ainda não consegui comprar animais nenhum. Mas é show. Então, vídeo passado uma maravilha. Esse aqui transportando os animais, os cavalos, né? Vamos começar com o cavalo. Depois vão para a ovelha. Caramba, tinha que comprar umas galinhas. Já deixar lá umas galinhas também, né? Galinha tem que comprar lá mesmo. Assim que eu tratar dos cavalos, daí eu vou mexer com as ovelhas. E comprar pelo menos umas 40 galinhas. É isso aí. Eu quero ver se eu consigo tratar dos cavalos com MF95X Turbo. Eu acho que eu consigo cuidar deles muito bem com esse trator. Tomar cuidado aqui que se capotar, mata os cavalos, já toma um prejuízo, né? Fora que daí o vendedor não vai querer vender mais, porque fica se matando por aí com essa caminhonete. É uma maravilha, uma bela caminhonete, transportando meus primeiros cavalos. Show! 10 cavalos vai ficar 100 mil. Não, 50 mil. Essa aqui ficou 10 mil, vai dar 5 transportes, é 5 mil cada um, né? 5 mil cada um. Vai dar 50 mil de gasto com os cavalos. Daí só daqui uns, sei lá quantos dias, acho que uns 10 dias. Daí eles vão chegar no preço máximo, se adestrar eles bem, para poder vender. Daí eu vou fazer a rotação, né? Eu levo dois, trago dois. Aproveitar a viagem. Mas vai demorar muito, vai ter muito serviço aqui nessa fazenda. Ainda tem lá a fazenda no Midwest Horizon lá, que é o server lá. Dá uma olhadinha aí também. Tá mais perto da água ou mais pra cá? Chega bem na porteira aqui. O que que eu me enroscou? O que que enroscou? Cara, eu tô enroscado em nada aqui. Que coisa. Ah, desenroscou. Caramba. Vamos lá abrir a porteira. Vou fazer direito isso aqui, né? Tô muito alto. Isso aí. Vamos chegar de ré lá. Olha lá, não quer passar. Tem alguma coisa impedindo ali. Olha lá, patinando. Opa, foi. Aí.
Abriu a porteira. E vamos soltar os animais. Aê. Aê, nossos primeiros cavalos, hein? Dois. É isso aí. Assim que eu tiver com a última carga aqui de cavalo aqui, eu volto. Caramba, é pro outro lado da marcha, né? Isso aí. Até daqui a pouco, quando eu tiver com a última carga aqui. E isso aí, chegando com a última carga aqui de cavalo. E pula pra caramba. E deixo sempre a porteira aberta. Perfeito. É isso aí. Que legal. Chega na última carga de cavalos. Legal essa carretinha. Apertando R não vai. Aê. Ligar o motor. E é isso aí. Fechar a porteira. E aqui está meus cavalos. Vou ficar aqui só olhando eles por enquanto. Mas é isso aí, gente. Então, comprei 10 cavalos. Aqui está eles. No próximo vídeo eu vou tratar deles. Vamos ver o que eles precisam aqui, hein? Então, precisa água, palha, aveia e feno. E treinar eles. E vou ficando por aqui. Dá um super like aí, que essa compra aqui foi uma delícia. Agora temos cavalos na fazenda. Que show! Dá um super like aí. Fui!